Esta é a rodovia SP-79 que liga Votorantim à cidade de Piedade. É por aqui o principal meio de acesso ao Parque São João. Endereço da unidade local do Detran São Paulo desde novembro de 2016. O bairro margeia as terras do Grupo Votorantim e suas plantações de eucalipto. A quadra poliesportiva fica na rua Zilda Tescaro Sbrana. A MEF Gerson Soares de Arruda, escola do bairro, está na rua Mauro de Almeida Barros. Enquanto que a creche José Bernardo fica na avenida Vereador Otaviano de Góes Vieira. Ao lado dos residenciais Votorati e Savoia. www.valerirochaimoveis.com.br